Macumbaríacos, queridos, Gil de Passos, hoje aqui com meu amigo Ogan Ninho de Ansan, Atabaque Voz hoje para homenagear Papai Ogum. Hoje é dia dele, dia 23, terça-feira, hoje com uma cantiga linda dos autores Leandro Pedroso e Monique Moura. Um beijo no coração de vocês, linda cantiga, parabéns. Antes de mais nada, inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito, clica no sininho de notificações, dá um curtir, compartilha com a galera esse axé e vamos homenagear Papai Ogum. Patacori Ogum! Ogum, senhor da guerra, é a sentinela, cavaleiro de Oxalá. Grande.